chegando, hein? Nacional de Muriaé 2, Guarani 1. O jogo foi ontem, ó. Lucas Hulk pro Nacional e o Guilherme. Jogada ensaiada, hein? Nacional. É, jogada ensaiada, Dada. Gostou? Gostei. Gostou do que viu? Gostei. Tá, então, gols que você só vê aqui no Alterosa Esporte, em módulo 2. Dá moral pro pessoal aí que tá correndo atrás aí pra um lugar ao sol na elite. Muito jogador bom que às vezes não teve oportunidade, né? Ficar de olho nessa turma aí. É. De repente é uma chance que a pessoa vai. É o da